Colegas, estamos de volta, Telesaúde, núcleo da segunda macro-região em Arapiraca, e hoje nós vamos fazer iniciar uma série falando sobre métodos contraceptivos naturais. Métodos estes que são aprovados pela Organização Mundial de Saúde e com estudos internacionais comprovando a sua eficácia. Então, hoje nós vamos falar sobre a amenorreia lactacional. A amenorreia lactacional, ela é uma condição fisiológica presente na nutriz em aleitamento materno exclusivo. Essa amenorreia lactacional, ela varia de mulher para mulher. Existem mulheres que ficam até mais de um ano sem apresentar sinais de ovulação e sem fluxo menstrual enquanto estão amamentando. A grande maioria das mulheres, enquanto estão em aleitamento materno exclusivo, realmente ficam sem menstruar. Baseado nisso, é que os estudos demonstraram que durante a amamentação, os índices de prolactina aumentam muito. E esse hormônio, em especial, ele é o maior supressor da ovulação. Então, para que nós utilizemos a amenorreia lactacional como um método contraceptivo natural e eficaz, é necessário que esta mulher esteja em aleitamento materno exclusivo, principalmente nos primeiros 6 meses após o parto, e que ela observe diariamente o retorno dos ciclos ovulatórios. Então, para que a gente considere a amenorreia lactacional um método eficaz de planejamento familiar, é necessário que ela esteja em aleitamento materno exclusivo, inclusive sem chupeta e sem nenhum tipo de líquido oferecido a essa criança, porque cada vez que ela oferece a chupeta, são menos mamadas que ela vai oferecer a essa criança e mais risco ela tem desse ovário voltar a funcionar e os ciclos ovulatórios voltarem. Então, é importante que nós orientemos a nossa nutriz, que ela pode observar o retorno da ovulação, olhando se o muco cervical retornou, para que ela realmente considere que os ciclos ovulatórios e o período fértil vai retornar. Então, revisando, a amenorreia lactacional é uma condição normal, fisiológica e esperada da nutriz em aleitamento materno exclusivo. Essa infertilidade pós-parto é causada pela elevação da prolactina, que suprime a produção ovariana de estrogênio e progesterona. Esse método é eficaz enquanto ela estiver em aleitamento materno exclusivo, não tiver iniciado desmame, não tiver iniciado a introdução de sólidos e, principalmente, ainda não tiver iniciado o retorno do aparecimento do muco cervical, que demonstra o retorno dos períodos férteis, o reinício dos períodos férteis. As referências estão aqui, vocês podem pesquisar e dar uma olhada, né, confirmando nas referências a confirmação da eficácia e eficiência desse método enquanto essas nutrizes tiverem tratamento exclusivo. Estamos aguardando as teleconsultorias de vocês. Muito obrigada pela atenção.